Olá, senhores. Muito bem, sejam bem-vindos a um videozinho chamado Rapidão, meus amigos. Eu vou começar uma live aqui agora sobre FS Economy. Vai bater aí pra vocês aí na caixa de quem tá com o sininho ativado aqui no YouTube, porque eu tô com problema de fazer a live aqui no YouTube e vou fazer lá no Twitch. Então, quem tiver dúvida sobre FS Economy, cola lá nesse link que vai... Nesse link aqui, ó, do Twitch. Eu vou deixar ele na descrição do vídeo, mas vocês vão entrar lá na sala do Twitch, que vai estar aqui, ó, aqui. Vocês vão entrar aqui, meus amigos. Entra aqui nessa sala do Twitch que eu vou deixar o link rapidão pra vocês aí. Cola lá que a gente vai estar conversando sobre FS Economy, como marcar os voos e tudo e tal. Aproveita, vai pra lá que o pessoal daqui a pouquinho tá todo mundo lá. Nós vamos assistir todo mundo junto. Já tem 8 pessoas aqui assistindo. Pessoal, aguenta mais um instantinho aí que eu vou colocar a chamada no YouTube e a gente já começa a falar, beleza? Vou abrir o Discord e é nóis.